verdadeira história nunca contada do príncipe mais famoso que o mundo já conheceu. Você o conhece? Ele sempre aparece para resgatar alguma donzela em perigo. Bom, eu o conheço melhor. Tudo que ele sempre quis foi fazer com que toda garota se sentisse uma princesa. É culpa dele? Quando a Bela Adormecida tirou uma soneca de 100 anos, ele apareceu para acordá-la. Ela acordou, o reino está em festa. Convidamos para o casamento de Bela Adormecida com o príncipe Felipe Encantado. Quando a Cinderela precisou de alguém para dançar com ela, ele estava lá. O sapatinho serviu. Com a benção do reino, convidamos para o casamento de Cinderela com o príncipe Felipe Encantado. Quando a Branca de Neve mordeu a maçã envenenada, o beijo dele era a cura. O feitiço foi quebrado pelo decreto do reino. Mas na vida não se pode ter tudo. E foi exatamente isso que meteu ele nessa confusão. Confusão? Eu não tenho culpa de ser tão encantado. Só isso? Como tá ficando? Pegou meu lado bom? Brincadeira. Meus dois lados são bons. Pelo menos é isso que elas me dizem. Vamos lá, é pro seu retrato de casamento. Me dá um sorriso de homem apaixonado. Apaixonado? Bem que eu queria saber o que é isso. Mas então, como foi que você conheceu sua princesa? Ah, claro. Essa é uma história incrível. Mas de qual princesa você tá falando? Cinderela, Bela Adormecida, Branca de Neve. As mais lindas princesas. Como posso ajudá-las? Eu quero um bolo de casamento. Fazemos os melhores bolos de casamento de todos os reinos. Espero que sim. Ninguém pode dormir na minha festa. Ninguém além de mim. Eu vou casar com um príncipe. Tá, com certeza ele se parece com um príncipe, ou sei lá. Mas o meu noivo, ele é um príncipe de verdade. Querido, meu também é um príncipe. Acelera aí que o meu casamento já está chegando. Chegando? Olha a inveja. Assim você vai acabar ficando cheia de rugas. E o teu espelho vai te lembrar. Ele vai te lembrar todos os dias. Calma, senhoritas. Em 40 anos aprendi que não existem dois bolos e nem dois noivos que sejam iguais. Então, por favor, me contem como é o homem que conquistou seus corações. Encantado.
E aí, papai? Bom dia. Ah, filho. Você não está cansado de ser odiado por todos os homens do reino? Amaldiçoe essa criatura! O príncipe roubou o meu amor! Sim, eu tenho tentado ficar longe das garotas. Como você me pediu, papai. Você não sabe como é difícil viver com essa maldição. Eu estou tentando cuidar do meu reino aqui, é claro que eu sei. Felipe, você é o futuro rei. E ainda não escolheu uma noiva. Essa sua maldição deve ser quebrada. E só temos 3 dias antes do seu aniversário de 21 anos. Eu tô noivo da Bela Adormecida, Cinderela e da Branca de Neve. Então só escolha uma. Isso não é amor. Eu nem sei o que significa. O que é o amor? Chegou o dia de você enfrentar o desafio. Desafio? O rito de passagem. A jornada até a Montanha do Fogo. Você terá as respostas que procura, como aconteceu comigo e com meu pai antes de mim. O desafio é uma jornada que faz de você um homem. Ele me guiou até a linda mulher que se tornou meu amor verdadeiro. Que sua mãe descanse em paz. Infelizmente, também foi quando eu parti o coração de minha leal escudeira. Está falando da Madame Morgana? Ela ficou com tanto ciúme do nosso amor. Morgana tornou-se nossa inimiga à medida em que foi consumida pela magia negra do rancor. Ela jurou vingança, e não apenas contra mim, mas contra todo o amor do mundo. Nunca me esquecerei do dia que tudo aconteceu. O dia do seu batizado real. Apresentando a Pátria Madrinha Real! Vossa Majestade! É uma honra conceder a bênção real ao jovem príncipe! Assim como abençoei o senhor e o seu pai antes do senhor. Para você, meu senhorzinho, deste dia em diante você sempre será encantado! Oh, oh, encantado demais! Madame Morgana! Qual o motivo da surpresa, Felipe? Eu tinha prometido que voltaria. O que você fez? Oh, todas as mulheres vão se jogar em cima do seu garoto agora. Ele vai partir muitos corações, assim como o pai dele. Na verdade, nenhuma donzela que olhar nos olhos do príncipe será capaz de resistir ao seu sorriso. Ela acreditará que o príncipe é o seu amor verdadeiro. Uma por uma, ele roubará o coração de todas as donzelas do reino. A decepção reinará. E após o pôr do sol do seu aniversário de 21 anos, essa maldição estará selada. A partir desse dia, todo o amor desaparecerá para sempre. Não! Eu vou encontrar um jeito de quebrar sua maldição. Só poderá ser quebrada no último dia, com um beijo do amor verdadeiro. Cordas! Majestade! Prendam ela! Essa foi rápida. Saúde! Agora não se desespere. Ele tem 21 anos para encontrar o beijo do amor verdadeiro. Mas como? Não pode ser tão difícil. Ele é um príncipe e está cheio de encanto. Não com todas as mulheres se apaixonando por ele. Será que algum dia ele saberá a diferença entre a maldição e o amor verdadeiro? Já falamos disso tantas vezes, papai. Eu ainda tenho alguns dias para considerar minhas opções. Estamos sem opções. Eu não posso fazer isso por você. Você tem que fazer isso sozinho, Felipe. Mas sozinho? Como? Como eu vou dizer pro papai que eu tô com medo? Como eu posso sair e achar algo que eu nem sei o que é? O amor verdadeiro? Todas as garotas que eu conheci estavam hipnotizadas. Isso não é amor. É insignificante. Tem um eco enorme na minha cabeça. Eu não tinha ideia de que tinha tanto espaço vazio aqui dentro. O que ele tá fazendo com a minha cadeira? Tudo o que você precisa é de um empurrãozinho. Pelo bem do reino. E não volte até que tenha encontrado a sua esposa. As coisas que se faz por amor. Bora lá. Chegou a hora de encarar o desafio. Isso vai ser... moleza.
Você, libere a estrada. O resto de vocês fiquem em alerta. Isso pode demorar um pouco. Ganhar 20%. Beleza, 40%. Ai, chame a Lila, por favor. Uau! Parado aí! Pare! É ela! Aurora Quinones! Bom, a festa acabou. É a nossa deixa, meninas. Yeah! Jamais vou mudar, eu não vou mudar. Dizem pra eu me acalmar, mas quero o mundo navegar. Eu não vou mudar, mas você fica. Não deixo nada para trás. Vou em frente, eu quero mais. Eu não vou mudar, mudar por você. Não vou mudar. Procurada, Leonora Quinones. Recompensa. Uhul! Tchauzinho, rapazes! Eu faço o que eu faço. Sabe, nada demais. Eu só preciso decidir qual das princesas é o meu amor verdadeiro. Ou todo o amor do mundo irá desaparecer e a escuridão consumirá o reino para sempre. Mamão com açúcar. Não, me deu fome. Dá um pedaço de bolo aí. Ah, perdão, senhor. Ah, minha princesa das Arábias, o seu gênio apareceu. Mas o dever me chama, senhorita. Não, não é você. Sheila, recebi seu bilhete. Uau! Mas quero que você... Ei, ei, eu tô aqui. Você devia ver outras pessoas. Sei que é boa nisso. Ah, não posso dançar agora, mas tá mandando bem no passinho, hein? Me chamou? Eu tô um pouco ocupada agora, mas a gente vai se falando. Tá bom. Nos conhecemos semana passada? Ah, claro que eu lembro. Foi bem divertido. Você não precisa de uma princesa. Precisa de alguém como eu, Zinha. O quê? Cuidado! Sai, estamos passando. Saia da frente. Eu sei que ela está aqui em algum lugar. Nossa. Gatinha aventureira. Esses olhos. Eu preciso dizer algo. Diga algo! Eu gosto de pudim. Que foi isso? Tenta de novo. Eu não uso pijamas. Não. Meu nome é seu nome. Meu cérebro é uma ervilha. Ervilha crocante. O que tá acontecendo? Eu não consigo completar uma frase. E por que meus joelhos estão tremendo? Cadê o meu super charme que não tá funcionando dessa vez? Diga alguma coisa que faça sentido. Muito bom, senhorita. É muito legal. Nós é muito legal. Eu acho que você bateu com a cabeça. Provavelmente é o estresse. Madame Morgana, uma bruxa recalcada, entrou em guerra com todo o amor do mundo e agora está ameaçando o nosso reino. Mas se eu vencer o desafio e descobrir com qual das minhas três noivas devo me casar, eu salvarei a todos nós! Você disse que tá noivo de três mulheres?
Então, não é como se eu tivesse planejado isso, sabe? É que eu tenho um charme que elas não resistem. Ai. É uma maldição, gatinha. Bom, você devia tentar ser menos galinha. Obrigada pela dança, cara. Espera! Que sentimento estranho é esse? Oh! Não! Ninguém está autorizado a entrar na cozinha do Frizzelli! Ninguém mesmo! Não vi, não. Desculpa. Vamos lá! Uou! Olá! Tem alguém aqui? Eu não ouvi vocês chegando. Precisamos de 3 bolos de casamento. Ah, eles estão quase prontos. Mas então, loirinha, fala aí, como que você e seu amor verdadeiro se conheceram? Sabe, eu não tenho muito tempo pra fofocar, mas meu pai se casou com uma psicopata. Ela o matou e depois me fez de empregada. Eu limpava o chão! O quê? Por sorte, eu tinha uma fada madrinha. Mesmo que ela não tenha aparecido nenhuma vez durante todos os anos que eu fiquei trancada dentro de casa. E o que ela fez? Chamou o conselho tutelar? Ela finalmente resolveu aparecer no dia do baile real. Me deu um lindo vestido, uma carruagem chiquérrima e uns sapatos maravilhosos, mas bem desconfortáveis também. Eu adoro sapatos! Agora eu tenho que me preocupar com o horário que a magia da minha fada madrinha acaba. Mas graças a Deus, meu futuro marido conseguiu me encontrar. Porque aparentemente eu sou a única garota em todo o reino que calça 34. Uau, essa história é bem perturbadora. Mas então, você é branca que nem a neve. Sua vez. Como você conheceu o seu príncipe? Primeiro, estranha, não toque em mim. Minha madrasta malvada tentou me matar. Madrastas malvadas são um ó. Depois disso, 7 homens barbudos e bem baixinhos que trabalhavam em uma mina me colocaram num caixão de vidro no meio da floresta. Ok, isso é um pouco bizarro. De qualquer forma, foi aí que o meu príncipe encantado me encontrou. E me beijou. E me trouxe de volta à vida. Desculpa, o beijo dele te trouxe de volta à vida? Isso, o bom e velho boca a boca. Quer saber, vocês estão me assustando. Mas... só por curiosidade, você também deve ter alguma história incrível pra me contar. No meu aniversário de 16 anos, eu furei o meu dedo no fuso de uma roca. E olha que sempre me avisaram que se eu tocasse em um fuso, eu iria dormir pra sempre. Minha nossa, essa é uma maldição bem específica. Não é. Enfim, as fadas que me criaram em uma cabana na floresta colocaram meu reino inteiro pra dormir. Mas por que isso? Eu não sei, mas de qualquer forma todos nós tiramos uma sonequinha por aproximadamente 100 anos. Foi quando meu maravilhoso príncipe me encontrou desmaiada no chão e fez o que qualquer outra pessoa faria. Ele chamou um médico? Ele fingiu que não te viu e foi embora pra não ter que lidar com isso? Não, ele me beijou. E 5 segundos depois, nós estávamos noivos. Ah. Em breve vou ser coroada. Uau! Aposto que são 3 homens de sorte. Quem tem uma foto? O meu troféu! Vocês todas vão se casar com o mesmo cara? Bom, moças, o que eu posso dizer? Muito obrigada por compartilharem suas histórias. Boa sorte, quem sabe vocês devessem fazer terapia. Crimes medievais da era medieval. A Bela Adormecida foi roubada. O Rei Belo presta queixa. Cinderela foi roubada. A Fada Madrinha está passada. Branca de Neve foi roubada. Anão Zangado e fundador da Eu Vou Companhia de Mineração presta queixas. Escândalo. Todas as princesas roubadas estão noivas do mesmo príncipe. Como? Por quê? Ouçam essa. O príncipe encantado vai enfrentar um lendário desafio. Ele vai sobreviver? Quem sabe? O armazém de colchões dos seus ex está em liquidação. Preços insanos. O gerente enlouqueceu. Sim, é ela, a padeira ladra. Vou tirar uma sonequinha. Sendo roubada por estranhos, tá mais seguro viver na floresta. Finalmente pegamos você, a ladra que roubou o tesouro dos meus guardas. Foi mal, galera, mas
Vocês facilitaram. Papai, ela roubou. Papai, ele é meu. Sim, queridas. Estou tentando resolver isso. E eu pensei que eu que tinha problemas. A maldição do encantado. Oh, é um encanto bem complicado esse, né? A magia negra da Morgana. É difícil quebrar esse feitiço, mas não custa tentar. O quê? Não se preocupe, você vai voltar ao normal quando o relógio bater às 12. Magia fajuta acaba meia-noite. É verdade. O príncipe vai enfrentar o desafio. Eu sei. Nossa. Eu já vi uns caras com o dobro do tamanho dele que não sobreviveram ao desafio. Pelo menos vocês têm uma foto pra se lembrarem dele. Mas se ele for morto, quem é que vai se casar com elas? Espere um minuto. Será que não conseguimos chegar a um acordo aqui? Em vez da prisão? Eu acho que vocês podem me convencer. Ladra, você vai proteger o príncipe. Eu? Tá bom. Vocês me soltam e eu trago o príncipe vivo do desafio. Mas isso não vai sair barato. Eu vou querer uma fortuna em ouro. 3 fortunas em ouro seriam o suficiente? Negócio fechado. Eu quero 3 carruagens cheias de ouro, nada de cheque sem fundo nem fiado. Pagamento somente em dinheiro. Então, é só levá-lo até a Montanha do Fogo? Não vai. Depois o faremos escolher uma noiva. Eu o levo até a Montanha do Fogo em 3 dias. Vocês vão pegar a estrada principal na nossa frente, enquanto eu guio o príncipe através de uma rota mais segura. Não se esqueçam, esse é o desafio. E como tem cartazes meus por toda a cidade, eu vou disfarçada. 3 dias. Fechado. Pra onde é que ela foi? Peraí. Ela roubou o meu bigode? Contrata-se capanga, machado incluso. Babá duende, pagamento apenas em ouro. Vende-se cortador de grama, auto-recarregável, baixa manutenção. Aula de luta com espadas, capitão gancho, 20 anos de experiência, recomenda-se plano de saúde. Procurada Leonora Quinones, recompensa. Soube que você vai enfrentar o desafio. Vai precisar de um guia confiável para passar por ele. Sorte a sua. Eu conheço cada pedacinho desse desafio, sabe? Sou tipo um guia do desafio. Bom, eu tava pensando em contratar algum desses ladrões pra me guiar até lá. Essa aqui é um pouco durona. Uma verdadeira pé no... Certamente ela é imune a todos os meus encantos. Diga-me, você consegue imaginar viajar com alguém assim? Não. Nunca. Nunquinha. Jamais. Ah, sorte a sua. Passar a vida na estrada pode fazer você ficar maluco. Você disse que era um guia? Eu sou o melhor guia do reino. Já estava indo pra lá. Príncipe Felipe Encantado. E eu sou a Leonor... eu sou o Lenny? É. Lenny é meu nome. Vambora! Então, Lenny, o que teremos pro jantar? Como é que é? É, jantar. A refeição que vem depois do almoço e antes de dormir. O que, que a gente vai comer? Por que você não me disse? que constrangedor. Eu achei que você já tinha percebido isso. Eu sou um príncipe. Sabe? Então, tem razão. É constrangedor porque eu achei que você já tinha percebido isso. Eu não ligo. Então você sugere o quê? Que eu mesmo procure a comida? Só se você estiver com fome, sua majestade. Tá tirando com a minha cara? Bom, você é bem mimado. Ah, é claro. Você tá com inveja. De você? Eu sou um príncipe, em uma missão nobre. Já você é um ladrão incapaz de amar alguma coisa além de suas... tralhas. Então, como é que alguém acaba noivo de 3 princesas? É um pouco complicado. Quando você nasce um príncipe, você se casa com uma princesa. Eu tenho que encontrar uma princesa que me ame de verdade para quebrar essa maldição. Então, eu as peço em casamento, uma após a outra. Sabe, não se rouba o coração de alguém, você o conquista. Então, me explique, senhor Garanhão. Quando você a salva, por que tem que casar com elas? Você não ouviu o que eu falei? Olha pra minha cara. Príncipe,
Então não há amor verdadeiro? O amor surgirá quando eu decidir com quem tenho que me casar. Quem tá em primeiro lugar? Pode ser a garota do sapato de cristal, Cinderela. A noite que nos conhecemos, ela tava com um pouco de pressa. Mas agora, ela sabe ser paciente. Quanto tempo isso vai demorar? Um pouco? Tic-tac, queridinho. Vamos logo, que eu tô com pressa. Tudo bem. Eu não sou o da 20 ainda. Uhum. Você sabia que ele acabou de inventar um novo tipo de... Ele inventou uma maneira mais rápida de pintar um retrato? Hã? Tinta de secagem rápida? Eu tenho um compromisso em uma hora. Você tá disposto a arriscar sua vida por ela? Eu preciso. O amor de todo o reino está em perigo. O desafio consiste em 3 tarefas impossíveis. Primeira, atravessar um caminho inacessível. Segunda, sobreviver a um ataque mortal. Um golpe fatal. E terceiro, derrotar um monstro feroz. Calma, é só uma sombra. Parece cansativo. Foi o que eu disse. Ainda assim, não pode ser pior do que colecionar e acumular tesouros. Talvez esse seja meu amor verdadeiro. Impossível. Um tesouro não pode te amar de volta. Nunca irá te completar. Por que não? Ele preenche todos os requisitos. Nem todos, pois existe um quarto e último requisito. Os 2 amantes devem dar uma prova de amor um pelo outro. E já que moedas de ouro e outras tralhas não podem fazer isso, no final das contas, se só restar você e o seu tesouro, você estará sozinho. Esperei durante 20 anos e agora restam apenas 2 dias para a maldição estar selada. Depois, e só depois, você poderá ver a verdadeira devastação da minha maldição. Então, Lenny, mas e você? Existe alguém especial na sua vida? Não. Você e eu somos bem diferentes. Você nunca entenderia. Tente. Bom, eu cresci em alto mar e isso me ensinou uma lição muito importante. Nunca confie em ninguém. Ninguém? Ninguém. Isso te mantém vivo e também alimentado. Mas você não consegue ter muitos amigos. Amigos, eu já ouvi falar sobre, mas meu pai nunca nomeou nenhum pra mim. Você fala enquanto dorme. Sabia disso? Eu falo? O que eu digo? Bom, eu não sei, mas tenho certeza que você estava sendo perseguido por uma multidão furiosa. É verdade. Eu sempre sonho que tem uma multidão me perseguindo. Eu acho que os sonhos começaram quando a minha mãe morreu. Eu sei que eles vão acabar quando eu encontrar meu amor verdadeiro. Em outras noites, eu sonho que eu tô comendo pudim. Ah, que lugar misterioso. Lila, o que foi, garota? Isso não tá certo. O que tá acontecendo aqui? O que foi isso? Lenny! Aguarda firme! Isso com certeza não tá certo. Essa coisa quase me matou. Digo, você viu isso? Eu vi. O pântano tá ganhando vida. Escuta, você já usou um arco antes? É claro. Ótimo. Lá. Eu achei que você tivesse dito que sabia usar um arco. Ah, não. Eu disse que já tinha usado um. Eu já usei mesmo. Uma vez. Segura as rédeas. Sabe, eu não tenho ideia de como conduzir isso aqui. Tá bom, eu dirijo. Foi assim que o encantado morreu. Fim.
Ou talvez não. Demais! Tem ideia do que foi isso? Quer dizer, você sabe o que foi isso? Sim, foi uma arca do tesouro caindo em cima de um pântano cheio de plantas assassinas. Esse foi o caminho inacessível do meu desafio. Ah, que emoção! Toma essa! Ainda mais emocionante do que se seus homens tivessem feito isso por você? Eu entendo o que você está insinuando, e você está certo. Eu sempre fui carregado pelos caminhos inacessíveis da vida nos ombros dos outros. Mas hoje, nós enfrentamos isso juntos. Só eu e você, como irmãos, e foi demais. Olha pra mim, mandando ver nesse desafio, indo atrás do meu amor verdadeiro. É o destino. Eu me sinto tão vivo. E você? Você foi incrível. O que você quer? Um beijo? O que você disse? Brincadeira, mano. Eu sou machão. É tão ridículo de tão machão que eu sou. É, claro que sim. Mano. Mano. Você precisa me ensinar como usar essa coisa aqui. E o arco, e a carruagem. Oh! Bom, talvez a carruagem não, mas todo o resto. Por que você carrega uma espada? Porque eu fico irado com ela. Toma essa, trouxa! Trouxa? Sério? Tudo bem, certo. Eu não aguento mais isso. Olha, você nunca vai derrotar um inimigo assim. Nem mesmo o imaginário. Deixa eu te mostrar. Sua espada não é um acessório. Então, como é esse teu sorriso? Tenha mais cuidado pra onde você aponta ela. Desse jeito. Ah. Como se sente? Bem. Muito bem. Atacar! Oh, oh, oh! O príncipe encantado está tentando passar pelo desafio para quebrar a sua maldição. Que adorável! Mas o que é isso? Uma companheira de viagem? E de alguma forma ela é imune ao encanto dele? Não, não. Isso não será tolerado! Que estranho. Eu poderia jurar que... Enfim, vamos pra esse lado. Então, você conhece bem essas princesas? Tipo aquela dorminhoca? Ah, a donzela que dormiu e que finalmente acordou. O que eu amo na Bela Adormecida é a sua energia. Depois de um cochilo de 100 anos, ela está rejuvenescida, viva! Pronta pra tudo. Ai, ai, ai. Olá, querida. Isso aconteceu de novo? Só tenta ficar paradinha na pose. E se eu posasse em um divã? Ou talvez numa cama? Eu acho que não é uma boa ideia. Ou talvez segurando um carneirinho. Dois carneirinhos, três carneirinhos. Ah, de novo? Ah, é claro que eu posso estar errado. Você sabe o que pode nos ajudar? Esse dispositivo que os meus inventores me mostraram se chama bússola. Para onde quer que eu vá, a agulha sempre aponta para o norte. No mar, só precisamos olhar para as estrelas para chegar onde quer que a gente esteja indo. A vida no mar me parece uma aventura emocionante. Bom, não é. O tempo todo você trabalha muito e precisa ficar atento a tudo à sua volta. Nem todos têm a sorte de ser encantado, né? Bom, eu não tenho culpa de ser encantador. O quê? Por favor. Olha, a paixão dessas princesas não vai durar para sempre. Eu vou quebrar essa maldição. Como? A peça que falta do quebra-cabeça está por aí. Isso nem sequer é um plano. Por que você é tão pessimista? E por que você é tão otimista? Estamos todos perdidos. Sim, mas a cada passo, há esperança. Mas não esse passo. Oh, oh. O que foi? São as Malijas. Mali o quê? Uma tribo de gigantes selvagens da floresta. Ninguém jamais sobreviveu ao encontro com elas. Peraí, se ninguém nunca sobreviveu ao encontro com elas, como alguém sabe que elas existem? Porque, bem... Quer saber? Eu nunca tinha pensado nisso. Ah!
aí, estamos mortos. Lane, meu amigo, não se preocupe. Deixa comigo. Bem, olá, moças. Vocês são lindas como flores. Ai, que às vezes é uma maldição. E uma salvação. Então, bora começar a festa! Vamos comemorar! Geral botando pra quebrar! Ah, pra quem curte comer pessoas, joga a mão pra cima e grita! Tá bonita, agora são as meninas! Agora só quem tá com o estômago roncando! Essas garotas são demais! Ei, que presilha interessante. Esse é o indestrutível punhal Malicia, feito na Montanha do Fogo séculos atrás, para o marido da chefe. E que a unção comece! Unção? Ah, é claro. Em circunstâncias normais, você seria esfregado da cabeça aos pés com o óleo sagrado dos nossos antepassados. Mas, como não conseguimos decidir quem deveria ungí-lo, todas nós faremos isso! Isso é óleo pra caramba. O que aconteceu com meu amigo? Aquele feioso? Com um bigodinho esquisito? Ele não será ungido. No entanto, como presente de casamento especial pra você, ele também não será comido. Até o café da manhã. Ah, muito gentil da sua parte. Onde ele está? Com o meio oráculo. O meio oráculo? É que ela é cega de um olho, portanto só acerta metade das previsões. Você está aqui em uma missão de amor. Amor? Bom, é, tecnicamente. Do encantado, não minha. Você procura alguém que já partiu desse mundo. O quê? Não. Você condenou seu coração à eternidade da masmorra da sua alma e jogou a chave fora. Você gosta de tricô? Não, não gosto. Ah, você está à beira de uma traição tão monumental que o próprio amor está em jogo. Traição é uma palavra muito pesada, não acha? Quando você voltar pra casa, vai se juntar a um convento. Não. As calorosas e dormentes chamas da esperança estão prestas a se acender dentro de você. Pois você se permitiu ser tocada por outro. Então agora você está questionando todas as suas antigas suposições. Tudo bem, talvez. Talvez em algum nível ao qual eu não tenha acesso. Espero que talvez eu consiga aprender a amar alguém. Compartilhando o beijo do amor verdadeiro. Ah, mas eu não sou ninguém. Como eu poderia experimentar o beijo do amor verdadeiro? Eu não falo desse jeito. Mas você está certa. O amor verdadeiro não pode te salvar. Só se você o deixar. Entrar. Amor verdadeiro? Não, um pouquinho demais. Sim, sim. Eu vejo agora. Pedaço de você que intacto ficou, você o abandonou em meio à dor. Você pode falhar, ver a vida passar e se entregar em paz. Consigo enxergar a esperança brilhar, perceba os sinais. E eu vejo o infinito e sei, nada está perdido, seu sorriso iluminará. Pare de evitar.
acalme. Oh, você pode falhar, ver a vida passar, mas não se entregue jamais. Espere! Eu tenho mais uma pergunta. É possível que... o encantado talvez possa ser meu verdadeiro amor? Sim. Tem certeza? Não. Ah, meio oráculo. Banana quente. Senhoras, senhoras, por favor, por favor. Isso faz cócegas. Eu já volto! Por favor, me deixem ir. Por favor, me soltem. Eu nunca quis magoar vocês. Eu posso quebrar a maldição. Se eu pudesse só... Quê? Onde eu estou? O que aconteceu? Lily, onde está o Lenny? Hora do resgate. O punhal? Boa ideia. É como diz o ditado: se você não tem amigos, ai. Brilhoso. Ah, obrigado. 151 sonhos faz isso com um homem. Vamos lá, nós temos que sair daqui. A chefe e eu vamos nos casar e, sabe, vamos comer você no café da manhã. Bom, isso explica porque estavam me temperando a noite toda. Picante. Tá bem gostoso, na verdade. Não é? Ketchup? Ei! Ah, sabia que você tem um lindo olho? Até mais! Rápido! Estão fugindo! E eles vão conseguir escapar, ou talvez não. Não! Não, não! Ele é o meu verdadeiro amor! Detenham-no! Ele está com o punhal indestrutível! E o nosso café da manhã! Pelo lado bom, sobreviver a um ataque mortal está na nossa lista de tarefas. Ei! O desafio! Você acredita nele? Uau, Lenny, mano, tá pesado pra caramba. Esse é o cavalo. Encontrei uma tocha. Esse é meu tornozelo. Certo, temos que achar alguma luz aqui. Não foi isso que eu quis dizer. Ninguém vai ficar com você além de mim. Você, eu, tudinho meu. Não tem outra saída. Você e eu. E sempre! Não pode terminar assim. Por quê? Porque o seu pai tem uma teoria maluca sobre o que é preciso pra encontrar o amor nesse mundo cruel? Não, porque eu não posso morrer aqui. Hoje não. Eu perdi meu tempo falando ao invés de fazer. Bom, é. Eu queria ver as pirâmides. Mas eu acho que eu não vou. Eu nunca fiz nada por ninguém neste mundo além de mim mesmo. Eu quero acabar com essa maldição. Eu quero um feliz pra sempre. Pra todo mundo. Sim. Eu quero isso também. Tem uma coisa que eu preciso te contar. É que... Bom... Eu não sou realmente... Lá! Obrigado. Pelo quê? Ter voltado por mim. Bom, estamos quase lá. E eu ainda não escolhi uma noiva. Certo. As princesas. A Branca... Como é mesmo o nome dela? Ah, a Branca de Neve teve uma infância terrível. Uma rainha malvada enganou e ela comeu uma maçã envenenada. Mas sabe que ela nunca deixou de confiar nas pessoas?
Você pode se virar pra mim? Eu não quero ficar de costas pra janela. E eu definitivamente não devia falar com estranhos. Mas eu sou o pintor. Ou você poderia ser uma bruxa má. Não, não, eu sou o pintor. Você ouviu isso? Shh. Ouviu passos? Vamos tentar uns acessórios. Aceita essa maçã? Nada de maçã! Não, espera! Ah, é, ela é pra casar. É. Vamos continuar andando. Mano. Então, eles sobreviveram às canibais. Uma virada impressionante e inesperada da história. Mas eu aposto que não se sairão tão bem quando forem confrontados por suas maiores tentações. É meu. Ah, vou pegar esse daqui. E esse aqui também. E talvez mais esse aqui. Aí eu vou pegar esse aqui. Aí eu vou pegar esse também. Nossa. Esse aqui é definitivamente meu. Tem certeza de que é uma boa ideia? Não podemos permitir que falsas tentações nos distraiam agora. Essa é uma pedra colorida, Lenny. Vamos lá. Retira o que eu disse. Não é uma pedra. Não é uma pedra. Não é uma pedra. É meu. De monstro feroz! Hora da luta! Ataque! Você tá bem? Tá brincando? Isso é exatamente o que eu precisava. Ouça, não importa o que acontecer, você não pode me ajudar. Espera! Você não pode lutar contra essa coisa sozinho. Para completar o desafio, eu preciso. Não, não. Eu sinto muito. Eu não posso ficar aqui parado vendo você ser espancado até a morte. Lenny, você jura? Ah, você tem minha palavra. Copiando perfeitamente, mas com respeito. Eu não usei a palavra trouxa. Bom, eu imaginei isso bem diferente. Olá. Então, você não é uma monstra feroz fêmea? Ei, você! Vem aqui! Lute comigo! Ah, qual é? Eu estou tentando concluir o desafio aqui. Peguei agora. Você é o meu monstro. Oh, não. Diamante, ele quer de volta. Chegando! Eu acho que você está procurando isso aqui. Com certeza vai morrer. E por amor. Lenny! Lenny! Quer dizer, ele realmente acredita nisso?
A resposta que eu desisti de encontrar há tanto tempo poderia ser simplesmente uma prova de amor. Lenny! E ter fé que sobreviverei. Eu sei que disse que não era pra me ajudar, mas... Socorro! Talvez ele seja mais do que apenas um príncipe atrás de uma princesa. Por tudo que é mais sagrado, me ajude! Encantado? Completa também. Tá bom. Ah, soquinho, sim. Ele conseguiu! Ele derrotou um monstro feroz com a peça que faltava. Ele é a minha peça que falta? Não, isso é idiota. Mas, e se... Eu preciso ter certeza disso. Se eu entregá-lo para aquelas princesas amanhã, eu nunca vou saber se ele poderia se apaixonar por uma garota como eu. Ela é uma ameaça maior do que eu imaginava. Mas um coração trancado por tanto tempo pode ser tão frágil, não é preciso muito para quebrá-lo. Peguei uma lembrança pra você. Deu pra cansar. Você viu? Ei, cadê o Lenny? Que isso? Encontre-me no prato requintado às 8. Se o mal compartilhar, metade vai restar. É mais fácil suportar. Agora eu sei a verdade, mas toda vez que eu sinto algo, eu estou sem. Seu lado, mesmo se eu começar a chorar, sei que vou aprender a amar. E nada vai pará-lo, seu amor nunca vai ter um fim. Você me ensina a estar contigo, faz eu me sentir assim. Nada vai pará-lo. Com licença, é aqui o prato requintado? Bem-vindo ao prato requintado, a casa dos famosos bolinhos de lhama. Hã? Se você deseja entrar, terá que responder minhas 3 perguntas. Ok. Quantas pessoas tem na sua mesa? Duas. E o senhor tem reserva? Eu acho que sim. E a forma de pagamento? Príncipes não comem de graça?
Vou pagar em dinheiro. Deixa eu ver. Bem-vindo ao prato requintado. Fique bem à vontade. Posso te mostrar a sua mesa? Por favor. Ai, maldita maldição. Até se misture. Ei, cuidado aí! Fique de boa. Evite contato visual. Escolha uma das princesas. Rápido. Maravilha, maravilha. Fique à vontade. Ah, aqui vamos nós, monsieur. O especial dessa noite é sopa de ervilhas. Hã? Ervilha? Ah, isso me lembra de quando eu falei que meu cérebro... Ah, o que será que aconteceu com aquela mulher imune ao meu encanto? Bom, é melhor pedir bolinhos. Senhoras, o príncipe encantado precisa de companhia. Bem, aqui vou eu. E essa é a minha história. Agora que eu derrotei o invencível, esse príncipe precisa escolher a sua princesa. Agora, com qual das três eu me casarei amanhã? Eu sou tão idiota. No que eu tava pensando? Ele sempre vai querer uma princesa e não uma plebeia. Não. É assim que será daqui em diante, Lily. Nós os levamos até a montanha, recebemos nosso pagamento e prosseguimos para o próximo trabalho. Não confie em nada. Principalmente no seu coração. Dói. Não é? A montanha do fogo. Chegamos. Ei, o que aconteceu com você ontem à noite? Você não apareceu? Eu mudei de ideia. Você tá bem? Eu tô bem. Ah, que bom. Eu queria que você tivesse aparecido. Aquele restaurante que você escolheu foi... Bem, um desafio pra mim. Eu tava contando as histórias da nossa jornada, então me lembrei das palavras de uma garota que conheci antes mesmo de começar o desafio. É mesmo? E o que ela disse? Pra desapegar. Desapegar do meu jeito, das minhas dúvidas, da minha maturidade. Hoje vou colocar isso tudo de lado e confiar nos meus sentimentos. Como uma bússola apontando para o norte. Cuidado para não desapegar de algo valioso. Isso foi porque eu comi todo o pudim? Não. E o café? Não. E o cereal? Não. Ah, graças a Deus. Porque em apenas 3 dias, você se tornou o único amigo de verdade que eu já tive na vida. Amigo? Amor verdadeiro? Escolher com quem se casar? Você diz essas palavras como se tivesse alguma ideia do que elas significam. Bom, odeio te decepcionar, mano. Você não sabe. E você, que se recusa a confiar nas pessoas? Você entende? Não, eu não entendo. Mas eu nunca disse que sim. Se você tiver que escolher uma princesa hoje, que assim seja. Mas eu tenho novidades pra você, príncipe encantado. Se você realmente ama alguém, você só tem olhos pra ela. Se você realmente ama alguém, você termina todos os outros noivados antes de pedi-la em casamento. E se você realmente ama alguém, sabe o quanto é cruel deixar que ela, ou qualquer outra pessoa, acredite que ela pode te amar. Eu tenho que fazer uma escolha, Lane. Meu tempo acabou. Não deixe o seu acabar. Não espere tempo demais para ir ver as pirâmides. Ora, ora, já estava na hora. Pelo menos ele chegou inteiro. Ah, Lane, do que ele está falando? Suas fortunas. Acredito que satisfazem os termos do nosso acordo. Espera, mas que acordo foi esse? Te trazer até aqui, te ajudar a passar pelo desafio ileso. Ninguém acreditou que você conseguiria, nem mesmo eu. Eu achei que você fosse meu amigo. Me diga uma coisa de verdade sobre você. Tudo bem. O tempo todo. Isso é estranho? O amor é cego!
É melhor você se controlar. Guardas! Esse sentimento é tão estranho. Você não entende? Nós conseguimos superar juntos o insuperável. Ai! Nós sobrevivemos o ataque mortal juntos. Cuidado com meu braço. Então, eu sozinho a salvei de um grande monstro feroz. E então vocês deram uma prova de amor um pelo outro? Não. Isso não é verdade. Eu saltei por você, Felipe. Eu, na verdade, me deixei acreditar em você e em toda essa besteira de amor verdadeiro. Foi por isso que eu te convidei pra ir no Prato Requintado. Pra te contar. Pra me contar o quê? Que eu... Quer saber? Por que você não pergunta pra uma das suas noivas? Não! Meu único amor verdadeiro é esse tesouro. Leonora, eu não posso te perder. Agora vamos ao que interessa. Moças? Moças, olhem pra frente. Olá! Príncipe encantado, chegou o momento de escolher o seu amor verdadeiro e libertar todas as outras da sua maldição. Você escolhe, Bela Adormecida, Branca de Neve ou Cinderela? Oi! Eu escolho... nenhuma de vocês. O quê? Eu sinto muito. Eu nunca soube como era sentir amor antes, mas agora eu sei. Por mais maravilhosos que todos vocês sejam, eu encontrei meu amor verdadeiro. Mas ela escolheu um tesouro ao invés de mim. Me sentir assim, e não ser por nenhuma de vocês, é uma grande maldição. Eu não posso fazer isso com meu povo. Acabar com todo o amor. Então, se eu não posso quebrar a maldição deve morrer. Comigo. Minha querida e doce Joana, eu escrevo para você durante meus últimos minutos de vida para libertá-la. Para que você possa procurar o amor que você merece. Eu encontrei meu amor verdadeiro. Agora seja livre. Vá em frente e encontre o seu. Felipe. Querida Vanessa, eu escrevo para você agora em meus últimos minutos. Hã? É inaceitável. Você é um príncipe herdeiro. Eu tenho que fazer isso, papai. Que diferença faz se elas me esperassem? Isso não está certo. E logo hoje, bem no seu aniversário de 21 anos... É exatamente por isso que eu tenho que fazer isso hoje. Eu devo morrer antes do pôr do sol. É a única maneira de libertar nosso povo da minha maldição. E o que são essas cartas? Eu quero que elas saibam que elas nunca me amaram de verdade. Eu senti, papai. Eu senti o amor. E de repente, eu a perdi pra sempre. Ela precisa saber que graças a ela, eu senti isso antes de morrer. Eu garantirei que todas sejam entregues. Que homem bom você se tornou. Você teria se tornado um grande rei. Estou tão longe do meu lar, mas eu não vou desistir, eu não vou desistir. Eu sei bem de onde eu vim, as barreiras que venci só me fizeram acreditar que com sorte chego no fim. Minha querida e amada Joana. Joana! Eu finalmente entendi que o amor verdadeiro é apenas uma grande provação. Eu encontrei meu amor verdadeiro. Eu? Sou eu, certo? Você sabe o que isso significa?
É uma prova de amor. Salvá-lo? De quê? Ah, então vamos. Sapato e sem marido, Cinderela! Você se importa se eu disser algo bem rapidinho? Silêncio, por favor, senhoras e senhores! Silêncio! O príncipe gostaria de falar. Ah, obrigado. Você é surpreendentemente legal para um cara que ganha vida matando pessoas. Ah, é só um trabalho. Meu coração não tá nisso, sabe? Mas até que eu levo jeito pra coisa. Meu povo! De pé aqui, diante de vocês, prestes a morrer, e com o coração partido, com a minha alma torturada. Eu preciso que todos vocês saibam que eu finalmente entendo a dor e o sofrimento que eu causei em tantos de vocês. Eu vou me sacrificar para que todos possam viver em paz ao lado de seus verdadeiros amores. Ele está fazendo isso por nós. Foi um discurso comovente, mas é uma multidão difícil quando se trata de morte e essas coisas. Ah, já chegamos nessa parte, então? Receio que sim. Então, se puder colocar a sua cabeça aqui dentro desse laço... Que bom, garoto. Aí, a gente tem um jogo de futebol no pátio em meia hora. Você entende, né? Bom, então, nós vamos no 3. Tá pronto? Não. Na verdade, não. Desculpa. Não sei por que sempre pergunto isso. Tá. E 1, e 2, 2 e 1 quarto... 2,5. O que você está fazendo? Ah, bom, olha só. Tradicionalmente, se alguém quisesse te salvar num impressionante ato de heroísmo, este seria o momento. Ah, bom, eu acho que não. 3. Ei, você mudou de ideia? A sua prova de amor. Você estava certo sobre mim e eu estava errada sobre você. Vamos dizer que um passarinho me contou. Você é meu único e verdadeiro amor. Estão pensando em dar o beijo do amor verdadeiro? Não vão mesmo! Boa sorte para encontrar um ao outro antes do pôr do sol! Encantado! O que é isso? O que está acontecendo? É a Madame Morgana. Ela quer nos separar. Bom, coitada dela. Desculpe, amigo. Posso te pagar um drink? Cadê ela? Eu estou bem aqui, querida. Agora, estou aqui. Pare de brincar, sua tolinha. Eu estou aqui. Vem aqui. Leonora Quinones, você está demonstrando que é muito chata! Me diga, que parte do condenado a nunca amar você não entendeu? Essa é a sua maldição, não minha. Sinto muito, querida. Não pode quebrar algo que já está quebrado! Não, eu sinto muito. Porque eu cansei de deixar as pessoas me dizerem o que eu posso ou não fazer. É o que vamos ver! Bons sonhos, doce príncipe. O beijo do amor verdadeiro. O beijo do nosso amor verdadeiro.
Você conseguiu, Felipe. Você quebrou a maldição e salvou todo mundo. Mas você também salvou o coração de uma garota que nunca soube confiar. Você foi mágico. O quê? O que está acontecendo comigo? O que é esse sentimento? É mágico, não é? Que beijo. Então essa é a sensação. Sem precisar de fada madrinha. Espera aí. Olha pra eles. Povo, quer que eu diga algo pra ele? Como o quê? Como... Quer se casar comigo, Príncipe Felipe Encantado? E você está doando tudo. É a fortuna da sua vida. Não. Não, não é. Você terá seu encanto de livrancinha da festa. Um pouco de encanto para todos. Pegue seu encanto agora. Todos os contos de fada chamam isso de final feliz. Mas eu gosto de pensar nisso como um começo feliz. Porque a nossa vida juntos está apenas começando. Então essa é a nossa história. Eu posso ter uma nova vida, mas eu vou sempre viver do meu jeito. Bom, se você me dissesse há um ano que eu já estaria assim, eu teria dito que você é louco e teria roubado sua carteira. Agora ela só rouba as cobertas. E a minha escova de cabelo. E a propósito, o último pedaço de pudim. Não é legal. Nada legal. Ei, eu tô comendo por dois. O meio oráculo estava certa. Eu gosto mesmo de tricô. Ou, pelo menos meio certa. Fim. O começo. O amor. Agora eu encontrei minha vida. É você, eu sei. Não achei que ia me apaixonar. O destino veio para nos juntar. Com meu jeito roubei seu coração. Parece feitiço, maldição. Não sei por que você me deu.
falhar. Não, não. Não importa o que for, achei razão para sonhar. Você é meu grande amor. Quero que todos saibam aonde você for. Me deixe, pois eu não vou deixá-lo. Versão brasileira, Unisom. Thank you.
Also got a sensitive side. He has the soul of a poet if you give it the time. And he's a perfect gentleman, class and etiquette. Oh, who am I kidding? He just got such excellent F's. You can't compete with those fellas. I make the whole kingdom jealous. I just forget my manners. Hello, I'm Cinderella and I need a wedding planner. I like him for his smile. I like him for his hair. I like him for his style. Cause he's so debonair. He's my trophy boy, my trophy boy, my trophy boy. I want him for myself, I wanna lock him down. I want that ring on my finger like I want that crown. He's my trophy boy, my trophy boy, my trophy boy. Oh, oh, oh my gosh, oh my fairy godmother, won't you call this boy's mama and tell her that I love her. I like him for his smile.